olhando algumas fotos antigas, vejo que, apesar das ilusões da vida, sinto ele sempre ao meu lado. Não faz isso não, tá maluco? Tem que ir, filho. Vai, filho, vai pra cidade do Rio de Janeiro, cidade grande, meu filho, aqui tá suas coisas. Você tem que ir, filho. Eu te amo. Então você tem que ir. Bom dia, Felizberto. Como é que você me conhece? Meu pai fala de você desde a época do Nordeste. Era pra casa da sua tia, né? Como é que você sabe disso? Próximo ponto. Brasília, estrada velha, praçadinha uma, tem vaga. Agora que você chegou aqui, você vai ter que trabalhar e estudar. Porque pra não acontecer o que aconteceu lá. Porque aqui é complexo do alemão. É diferente, tá entendendo? É isso que eu quero. Queria ficar com você, eu te acho muito bonita, te acho gata. Não, você tem namorado, você tem namorada. Não importa minha namorada, eu queria ficar não com você. Não dá, eu, te acho eu também tenho namorado, não dá pra ficar contigo. Eu queria ficar com você. Aí, tá parada, mano. Aí, um combinado aí. Tá muito caro o serviço, hein? Caro? Vai lá buscar que eu quero ver. Mó perrengue. Caminhão sem freio na ladeira. Um moleque, um fuzil. A mistura inflamada é o de arma estrangeira. O futuro do Brasil. Você só quer viver na bagunça? Eu mereço. Mas o que, mulher? Então você não fica na bagunça, porque se você não ficasse na bagunça, você não ia escutar. Quer saber, cara? Tchau. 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 Esses malucos aí? Tu não se lembra de mim? Eu não sei quem é tu não, meu irmão. Qual foi? Na van. Que van, meu irmão? Nas suas noitadas. Que noitada, maluco? Você lembra que eu te indiquei o caminho da casa da sua tia? E é, tu... Que meu pai te conhece. Desde o Nordeste. É aquele maluquinho da van, né? Pô, tu não mudou muita coisa não, hein, maluco? Não se preocupa não. Eles não vão te pegar. Tu tem certeza, mano? Vou te levar pra um lugar seguro. Já é. Valeu. Valeu. Thank you.
a casa do meu pai. Aqui é a casa do teu pai? Thank you.